Pelo visto, Chernenko e o Kinner estão metidos com coisa grande. A gente não pode deixar a Dolores pegar o Kinner. Temos que trazer ele aqui para desvendar esse mistério. Segue pelo arcade para chegar no parque. Drone chegando! Rádio inimigo interceptado. Senhora, dirija um avistado no arcade. Cuida disso aí. Tô indo atrás do Kinner. E a última coisa que preciso é outro agente no meu caminho. Entendido, senhora. Posicionando! Ele está agora mirando os inimigos, atirando o objetivo! Só falo. Acho que avistei a Dolores e uma patrulha indo em direção à roda gigante. Mas um monte de pata negra ficou pelo caminho. Pelo visto, é armadilha. As explosões estão fazendo um estrago no parque. Cuidado com as linhas de fogo!
recarregando. Vai, acerta o alvo. Assombrada logo à frente. Eu fico de olho no entorno. Toma cuidado, agente. Ouviu? O fujão aqui! Mirando em mim. O alvo está perto. O alvo está
recarregar! Você deixou de ser útil. Fica por aí, não fica. Aproveita o parque. Mas relaxa, tá? Eu tenho uma coisinha pra ti. Sinais vitais críticos.
a gente. O inimigo já tá de prontidão. Confronto esperado dentro do velho parque. Dispositivo portátil detectado. Eu não vejo a hora.
detectado. Gente, parece que a Pata Negra tá recuando. Que porra? Perdi o controle do drone. Quem é que tá fazendo isso? Parabéns, agente. Pegou Chernenko. Tá, tudo bem. Não precisa entregá-lo. Ele serviu o propósito. Olha, esta operação foi mais tranquila do que eu esperava. E, em parte, graças a você. Eu sei que é frustrante. Eu tô aqui e você tá aí. Mas não se esqueça. Sempre estarei um passo adiante de vocês. Eu tô no controle. Porque eu não tenho medo de assumi-lo. Você ainda segue ordens. E é por isso que nunca vence. Nos vemos em breve. Kinner, aquele filho da puta. Passou a perna na Pata Negra e a gente caiu junto. Pelo menos o Chernenko tá aqui e pode jogar uma luz nessa situação toda. É evidente que o Kinner não tá pra brincadeira. Com as informações do Chernenko, talvez a gente consiga deter o Kinner. Bom trabalho, agente. Foi um prazer trabalhar com você.